vou mostrar para vocês um corte degradê, tá? Esse corte vai ser para quem tem dúvidas, se você foi no cabeleireiro e ele cortou errado, para você que é profissional tem dúvidas, vai ser um corte degradê que eu vou ensinar para vocês, puxando por para o V, tá? Então vai ser um corte degradê na frente e atrás a gente vai puxar esse corte para o V. Então, se você tá afim de aprender esse corte, você fica aí, porque eu vou mostrar a tesoura, pentinho, ideal e o passo a passo do corte. Ele vai ser em mim. Como dá pra vocês verem, o cabelo tá bem inteiriço, tá? E vocês vão ver o passo a passo. Vamos lá, cabelo molhado. Vamos lá, então, Pessoal, ok? O pente para corte, tá? Vocês procurem sempre um pente que tem um lado fininho e um lado mais grosso, que é para deslizar bem entre as mechas do cabelo. Esse é o pente ideal para corte, tá? A marca, vocês procurem a marca que vocês preferirem. Essa tesoura que eu uso, eu já mostrei para vocês em vários vídeos, que é a Stancanelli. Ela é uma tesoura razoavelmente cara, mas é uma tesoura que ela dura muitos anos. Eu já estou com ela na base de uns 10 anos e ela desliza mesmo no cabelo. Então vamos lá. Corte V. A gente sempre vai fazer um corte ou na gente mesmo, que eu mesmo corto meu cabelo, ou na sua cliente. A gente vai dividir no meio. Já tô aqui divisão do meio, que é a divisão do nariz, tá? A gente vai subindo. Aqui a gente vai dividir no final da orelhinha. Olha lá. Não tem dificuldade, gente, ó. Vocês vão caçar a orelha de vocês e a gente vai dividir, ok? Dividido. Deu para vocês verem, tá dando. Essa parte aqui que resta, a gente vai puxar ela para trás, ok? Vamos lá. Então, dividido do outro lado também, no finalzinho da orelha. O restante do cabelo a gente puxa para trás. E agora a gente vai iniciar. Gente, sempre respeitando, pessoal, o crescimento do cabelo, para onde o cabelo tá indo. Não adianta vocês trazer o cabelo para cortar aqui se o cabelo tá vindo nessa direção aqui, ok? Então vamos lá. Ó. Vocês vão perguntar para a cliente se ela quer no nariz, boca ou queixo, tá? No caso aqui eu já tenho um franjão, ó, que tá lá abaixo do queixo. Então eu vou tirar só um pedacinho desse franjão, ó. Vocês vão tirar aqui, tipo uma franja mesmo, vocês vão fazer isso. Tirou, vocês vêm medindo e vai acertando, ok? Deu para vocês verem? Isso. Aqui vocês vão fazer o quê? Vocês vão, depois que acertar, separar. Separou, a gente vem trabalhando esse lado aqui. Olha só que é o crescimento do pelo, a gente tem que respeitar. Só a mãozinha aqui que a gente vai girando ela assim, ó. Vocês estão vendo, ó. E aí eu venho acompanhando esse onde eu cortei. Olha lá, ok? Vão respeitar o crescimento do cabelo. Vocês vêm vindo, respeitando. Vai descendo o dedinho, tá? E vocês vêm acertando e cortando. Tá dando para vocês verem? Olha lá. Ok? Chegou aqui no finalzinho aqui, vocês vão respeitar o crescimento do cabelo, sempre puxando com o pente. Vocês vão vir e vocês vai puxando até onde eu quero fazer o degradê. Olha lá. Dando para vocês verem. E aí vocês vão respeitando o cabelo até o último. Vocês nunca deixem a última mechinha aqui que vocês estão cortando, vocês vão medindo por ela, ok? O outro lado, vocês vão fazendo a mesma coisa, só que já lado contrário. Olha lá. Vocês estão vendo aqui, vocês vão colocando o dedo, respeitando o crescimento do cabelo. Vocês vêm vindo e, ó, cortando, ok? Vai lá. Vamos lá de novo. Isso, olha lá. Vocês vão respeitando o crescimento do cabelo de vocês, porque senão fica tudo tortinho, ó. Ok? Percebam que aqui em cima eu não trago o cabelo para cá. Eu desço ele na direção que ele nasce
E aqui embaixo é que eu dou aquela viradinha assim, ó, na mão e venho cortando, ok? Tô levantando, mas o cabelo aqui tá na direção que ele cresce. Aqui na frente vocês vão sempre medir para ver se tá certinho. Olha lá. Dá uma cortadinha e a gente vai para a parte de trás, ok? Pessoal, parte de trás, vamos juntar, trazer ela para cá. Com esse risquinho, eu vim com ele até aqui atrás. Olha lá. Fiz a divisão, separei para cá esse lado e vou trabalhar esse lado aqui, ok? Trabalhando esse lado aqui, vamos lá. Vamos lá. O último pedacinho daqui a gente vai trazer, misturando o cabelo. A gente viu onde que terminou, não sei se está dando para vocês verem um fiozinho. A gente vai pentear, trazer na posição do crescimento e a gente vai cortar, ok? Tô levantando só para vocês verem um pouquinho. E aí a gente não solta, a gente já só solta quando se juntar com a parte da frente, ó. Vamos pegar a última parte lá de trás, juntar ela todinha com a parte que foi cortada. Olha lá, parte pequenininha, a gente vem e inicia cortando. É só, entendeu? Vamos lá para esse lado, início que ficou aqui, a última pontinha que a gente acabou, a gente juntou e a gente vem cortando. Penteia sempre o cabelo para onde ele nasce. Se o cabelo nasce para baixo, a gente não vai levar ele lá para cima. Só estou levantando para vocês verem, mas vejam que a posição embaixo é a mesma. Olha lá. A gente junta a última mechinha lá com o último pedacinho que a gente cortou e a gente vem cortando. Ok? Pessoal, acabou de cortar, vocês vão medir, tá? Juntou os dois lados, vocês vão vir aqui e medir perninha com perninha. Olha lá, deu certinho? Sim, olha lá. Ok? Para vocês tirar a dúvida, não ficou um lado maior que o outro, vocês vão medir o cabelo. Aqui vocês vão penteando e vocês vão olhando. Olha lá. Crescimento do cabelo, bonitinho. Sem traumas, tá? Olha lá. E vocês vêm vindo. Isso é para não ficar aquele cabelo comprido, sem corte, ok? Agora eu vou dar uma escovada nele e vou trazer para mostrar para vocês a diferença, ok? Lembrando que esse degradê começou um pouquinho abaixo do queixo. Pode ser no nariz, que fica estilo um franjão, pode ser na boca ou no queixo. Para quem não quer muito curto, no queixo está ideal. Vou escovar e já volto com vocês. Are you listening? Damn. Resultado do cabelo, olha isso. Degradê, todo em degradê. Atrás ele fica puxado pro V, tá, pessoal? Vocês podem fazer também ele viradinho para fora, atrás, que fica bem bonito, e aqui na frente jogado. Mas olha o resultado do degradê, do jeito que eu ensinei para vocês, tá? Finalizei, vou mostrar para vocês. Finalizei com esse shiitake, ele é da Bioestratos, ele é finalizador, tá? Protetor. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se você gostou desse corte, você já dá um gostei, vão lá no arroba Cacá e Paula, que é meu Instagram, tem o comocuidadabeleza.com e tem a minha fanpage também lá no Facebook, que é Paula Xavier Cabelos, Unha, Make. Vão lá que eu aceito vocês, procurem como Paula Xavier, tá bom? Um super mega beijo pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado, eu super adorei porque o meu cabelo ele tava muito feliz, vocês podem ver no último vídeo que eu fiz, tá? Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Deixo mais assim para mostrar para vocês mesmo, mas eu uso mais assim, ok? Ó. E ele fica lindo de todas as formas, ok? Então é isso.
Beijinhos e até a próxima. Tchau!